gente, sejam bem-vindos a mais um Drop CBT que segue com informações deste fim de ano intenso no calendário do tênis brasileiro. E hoje a gente fala de São Paulo, porque por aqui rolou mais um Challenger 80, campeonato importante que reuniu grandes atletas. E agora a gente te conta como foi esse torneio. Quem viu de pertinho vai levar boas lembranças de uma semana com jogos disputados e alto nível de tênis. Para a gente foi um imenso privilégio poder estar muito próximo dos jogadores e ver a técnica, né? O nível que a gente viu aqui nas quadras, tão de perto, não fica devendo a nenhum torneio internacional. É verdade. Um torneio com alta premiação e boa pontuação no ranking mundial atrai grandes nomes do esporte. No Challenger 80 de São Paulo não foi diferente. Na disputa das duplas, os colombianos Nicolás Barrientos e Alejandro Gomes, cabeças de chave 4, ficaram com o título, depois de uma semana com muita superação, evolução e ótimos resultados. Um grande torneio, um clube muito lindo, um cenário muito divertido para jogar. Havia gente mirando os partidos e me voy muito contento, como disse meu partner, começamos de menos a mais. Torneio muito chévere, começamos uma primeira ronda muito dura. Fuimos, creo que, mejorando el nivel en cada ronda, entonces, bueno, muy contentos. No simples, a disputa do título ficou entre o argentino Juan Ficovic e o italiano Luciano Darderi, de apenas 19 anos. Foi a primeira vez que os dois se enfrentaram na carreira. E a final foi dura e equilibrada, mas por 2-0, Juan Ficovic levou o troféu mais importante da carreira, o primeiro Challenger 80. Fue un partido, la verdad, durísimo, todo el torneo, hay muy buenos jugadores acá y hay que estar bien de cabeza, jugar bien los momentos importantes. Estoy muy contento de haber logrado el trofeo y nada, ahora disfrutar. Aproveitar y comemorar más un torneo realizado con suceso, con grandes partidas y ótimos resultados. Que venha o encerramento do circuito Dove Menquer La Legion em Florianópolis. Que a gente termina o ano com muitos mais latino-americanos no ranking ATP 150, então é realmente isso que era o objetivo. E a associação da marca com o território do esporte, né, que sempre é positivo. A gente está muito contente com o resultado total aí da investida do circuito. O circuito Dove Menquer La Legion está na reta final, mas ainda não acabou não. Ainda tem mais um Challenger 80, dessa vez em Florianópolis. Depois de tantos torneios de alto nível no Brasil, já dá para ter uma ideia do que vem pela frente em Florianópolis. Floripa vai ser o fechamento do Chave de Ouro, né? Nossa casa também, onde a CBT está, né, situada. Então, acho que isso é importante, a gente também lá ter um grande torneio, né? Um berço do tênis brasileiro também, com tudo isso, né, que a gente sabe, sempre essa atmosfera toda, né, por um grande Gustavo Kuerten. A casa da Confederação Brasileira de Tênis e do Gustavo Kuerten vai ser a sede do último torneio do circuito Dove Menquer La Legion. Mais um Challenger 80, com a presença de atletas bem colocados no ranking mundial. E mais uma vez, os brasileiros têm a oportunidade de conquistar pontos valiosos e jogar boas partidas sem precisar de grandes deslocamentos. É uma oportunidade com muitos torneios para que eles possam hoje competir dentro do Brasil e fazer pontos nos seus rankings, respectivos rankings. O Challenger 80 de Florianópolis vai distribuir US$ 52 mil em premiação e pode contribuir com a carreira de muitos tenistas que incluíram o Brasil na rota das competições importantes da temporada. Já preparado e com muitas expectativas para o torneio que vem, creio que temos o nível para seguir ganhando títulos, esperemos que nos sigam dando as coisas. O circuito Dove Menquer La Legion contou com a realização de dois torneios combinados para homens e mulheres, com a premiação de US$ 25 mil em cada categoria. Também foram realizados dois Challenger 80, cada um com uma premiação de US$ 52 mil. No total, foram distribuídos mais de R$ 1 milhão em premiação, além de pontos no ranking mundial que permitiram o salto de muitos atletas do nosso país. Com torneios organizados e valiosos, o encerramento do circuito Dove Menquer em Florianópolis promete o mesmo sucesso. A organização, digamos que é muito boa, me sinto muito cômodo acá, o circuito é muito lindo, assim que estou muito contente, espero de seguir jogando, seguir melhorando, todavía
soy muy joven y hay muchos chicos también que están saliendo del circuito y bueno, creo que es una oportunidad muy grande para todos nosotros que somos sudamericanos y es más difícil, digamos, ir para Europa también. Na semana que vem a gente traz todos os detalhes do Challenger de Florianópolis, não vai perder! E você já reparou que o calendário do tênis brasileiro foi intenso nesse fim de ano com grandes torneios internacionais. Entre as mulheres, teve uma atleta que foi para 3 finais seguidas e vai levar boas recordações do nosso país. Foi um fim de ano intenso, com competições internacionais importantes em solo brasileiro e mais de R$500 mil em premiação distribuídos apenas para o tênis feminino em 6 semanas de torneios. O Brasil esteve na mira de grandes atletas de todas as partes do mundo. E da Hungria veio Pannal de Várdi, cabeça de chave número 1 nos 3 torneios que participou no Brasil. Pelo circuito do Wimenker La Lérion, Pannal levou o troféu em Rio do Sul, no ITF W25. E em Goiânia, em mais um ITF W25, também chegou à final. Mas dessa vez perdeu para Vitória Kazintseva, de Andorra, e ficou com o vice-campeonato. No Aberto da República, o maior torneio disputado em solo brasileiro em 2021, Pannal de Várdi conquistou o principal título da carreira até aqui. No ITF W60, chegou na 3ª final seguida e faturou o 2º troféu no Brasil. Vamos! To be honest, it was really successful and I really loved every place I played. I love the people, I love the food, I love everything here, so I will definitely come back next year. E com os grandes resultados alcançados no nosso país, a húngara chegou ao principal objetivo do ano, entrar no top 100 do ranking mundial. Hoje, Pannal é número 96 do mundo e aos 23 anos sabe que pode chegar ainda mais longe. So it was really important to me because now I can play for sure main draw Australia. So that was a huge thing and yeah, it's the top 100 is always a magic number in I think a professional's life. So getting into the top 100 is a huge win already and I'm going to try and get deep into the top 100 as much as I can. Sem dúvidas, foi um fim de temporada inesquecível para Pannal e para todos os apaixonados por tênis no Brasil. Depois de um ano com poucos eventos por conta da pandemia, 2021 vai ficar marcado pelos grandes torneios. Para muitos tenistas brasileiros e estrangeiros, o Brasil foi fundamental para a conquista de pontos importantes. Brazil, I think it's just a happy place to be honest and the place where I win. So it's a double win for me and yeah, beautiful clubs, beautiful cities, like I said, really friendly people, amazing organizers. So overall just great tournaments here. Ficam as boas lembranças, as conquistas e algumas palavrinhas na língua portuguesa. Vamos, obrigada. That's it. Tudo bem. Parabéns pelas conquistas e pela simpatia. A gente espera ver a Pannal de Várdi novamente por aqui no ano que vem. Fique agora com os nossos atletas que estão se destacando nos principais torneios. No ITF W15 de Curitiba, Gabriela Sé foi campeã no simples. E nas duplas, as brasileiras Nathalie Curata e Eduarda Piai ficaram com vice-campeonato depois de perderem na final para a paraguaia Lara Escauriza e a boliviana Noela Melgar por 2-0. Também tem destaques no beach tênis. No BT10 de Biguaçu, Matheus Giovani e Matheus Moreira levaram o troféu ao derrotarem Gustavo Bado e João Caetano na decisão. Entre as mulheres, as campeãs foram Luzélia Oliveira e Camila Barros, que venceram Júlia Cunha e Carolina Gurgel. Já no BT100 de Biguaçu, a final foi de gigantes. André Baran jogou ao lado do francês Théo Irigaray e foram vice-campeões, depois da derrota para o espanhol Antônio Ramos Vieira e o italiano Michele Capelletti. No feminino, a dupla brasileira formada por Isabela Garrido e Júlia Nogueira também ficou com o 2º lugar. Na final, elas perderam para as fortes italianas Flaminia Daina e Nicole Nobili. E tem novidades sobre a Copa Davis. No último domingo teve sorteio dos confrontos e o Brasil vai encarar a Alemanha nos dias 4 e 5 de março. Como o último confronto entre os dois países foi na Alemanha, dessa vez a disputa vai ser no Brasil, em local ainda a ser definido.
Falando em destaques, temos boas notícias do nosso tênis infanto-juvenil. O Brasil subiu no pódio nos Jogos Pan-Americanos Júnior. As tenistas Ana Candioto e Juliana Munhoz, de 17 anos, brilharam na Colômbia. Na disputa do terceiro lugar nas duplas nos Jogos Pan-Americanos Júnior, as brasileiras venceram as paraguaias Leila Brites e Paulina Franco por 2-0 e conquistaram a medalha de bronze. Um grande resultado para a base do nosso tênis. A gente acaba de ganhar a medalha de bronze nas duplas femininas nos primeiros Jogos Pan-Americanos Júnior em Cali, na Colômbia. A gente está muito feliz e honrada de ter defendido o Brasil, ainda mais de ter conseguido essa medalha. A gente está feliz também por ter feito a nossa primeira missão com o COB, que é o Comitê Olímpico Brasileiro. E foi uma semana muito especial para a gente vai guardar com muito carinho. Um torneio realmente muito diferenciado de tudo que a gente está acostumado. E a gente queria aproveitar para agradecer o apoio e a torcida de todos vocês e também agradecer a oportunidade dessa convocação de poder defender o Brasil. E é isso, galera. Vai, Brasil! Vai, Brasil! Parabéns, Ana Candioto e Juliana Munhoz. Muito orgulho de vocês. Fim de papo no Drop CBT de hoje. Te esperamos nas nossas redes sociais e no programa da semana que vem. Combinado? Até lá. Tchau, tchau. You keep going.